Essa é a esteira de bambu, um material que possui diversas vantagens, como a resistência a cupins e a capacidade de manter a temperatura ambiente mais fresca. Além disso, são fáceis de instalar e de limpar, garantindo praticidade e funcionalidade ao ambiente. Faça agora mesmo um orçamento para o seu projeto. Não como gato por lebre, não compro cipó por laço. Eu não durmo de botina, não dou beijo sem abraço. Fiz um ponto lá na mata, caprichei e dei um nó.